Meu nome é Maria Conceição, moro no bairro da Massaranduba, Salvador, Bahia. Boa tarde, Jéssica! Adorei seu programa, ó, pra você, amor. Tudo de bom. Boa tarde, Jéssica. Eu sou o Wellington, moro em Nazaré do Jacuípe, distrito de São Sebastião do Passé. Queremos parabenizar pelo seu trabalho e continue sempre com esse trabalho de dedicação. Obrigado. Boa tarde, Jéssica. Eu sou Dora, moro em Brotas e adoro seu programa. Parabéns. Tudo de bom. Obrigada, Dora de Brotas. Um beijo especial para São Sebastião do Passé, para Massaranduba. Boa tarde especial também para os moradores de Camaçari, na região metropolitana de Salvador. Também para Itaparica. Hoje amanheceram sem água, não foi? Embasa parece estar fazendo uns ajustes em duas adutoras, mas informou que às 5 da tarde vai estar tudo normal em Camaçari e às 9:30 da noite em Itaparica. Viu? Um beijo muito grande para toda a Bahia que me acompanha meio-dia 8. Olha, você não pode perder a estreia hoje de José do Egito, uma super produção da Record. Nós fomos até o deserto do Atacama, lá no Chile. Fomos no Egito gravar imagens belíssimas que você vai ver aqui na tela da Record. Uma história emocionante de fé, de amor e, sobretudo, de perdão. Você vai se encantar com esta aventura hoje, a partir das 9:45 da noite. Todo mundo ligadinho. Olha, eu quero mostrar agora o desespero de uma mãe inconformada com a morte brutal do filho. Você imagine que o suspeito de matar esse menino é um vizinho dessa mulher. Ele teria estuprado essa criança, que tinha 2 anos de idade somente, e depois matado o menino. Os parentes, os amigos tentaram linchar esse homem. Bota no ar, por favor. A mãe e a avó estão na residência de parente porque não tem coragem de voltar para casa. Jadna guarda as lembranças do filho, Tauan Vinícius Rodrigues da Silva, de 2 anos. Eu não pretendo voltar para lá. O que ele fez foi crueldade, maldade demais que ele fez com o meu filho. O menino morava com ela no bairro de Afogados, mas teria ido passar o fim de semana com a avó na Vila São Miguel, no mesmo bairro. Dona Ana Paula disse não conhecer o vizinho assassino, Robério Gomes da Silva, de 22 anos. Ele ofereceu alguma coisa para meu neto, pipoca, alguma coisa, para meu neto entrar na casa dele. Porque se ele puxasse, meu neto tinha gritado. Meu bichinho não fazia mal a ninguém. Eu nunca conheci aquele cara, homem. Nunca fiz mal nenhum a ele. Ao assistir essas imagens, a dor é ainda maior. A criança aparece dançando. O suspeito de assassinar o garoto está detido, mas só a prisão dele não é o suficiente para a família. Enquanto ele estiver vivo, eu não vou ter sossego. Só vou ter sossego quando eu ver ele morto. Ele tem que ir pro cotel, pro Aníbal Bruno. Eu não quero. A vingança pra mim, ele na cadeia, pra mim é melhor. Minha gente, olha, eu não aguento ver criança, enterro de criança. Você viu o tamanho do caixãozinho? Menino, meu Deus, parece um anjo a criança, 2 anos de idade. Como é que pode pegar aquela criança e fazer uma maldade? Calil, boa tarde. Mas olha só a carinha desse menino. Como é que uma pessoa pode pegar uma criança dessa? Volta, por favor, bota a carinha desse menino. Uma criança dessa e fazer uma maldade, Calil, estuprar e matar uma criança de 2 anos de idade, pelo amor de Deus. Boa tarde, Jéssica. Um abraço para você, um abraço para o telespectador do Bahia no Ar. Infelizmente, a gente abre o programa com a notícia triste, com a notícia lamentável, né? De mais uma monstruosidade praticada por esse homem que você viu aí nas imagens. Aí a criança que foi estuprada e morta. Ela está aí dançando, uma criança inocente. Você vê que é uma fisionomia de um anjo, né? Mas que, infelizmente, encontra monstros, demônios pela frente, como foi o caso aí desse elemento. Agora, o que aquela senhora disse, eu acho que é a avó da criança, de que não vai descansar enquanto não vê o assassino morto, não é bem por aí. Não é assim que a coisa funciona. A morte desse homem não vai trazer a criança de volta. A criança está com Deus novamente, né? Mas o que a gente quer realmente é que a justiça seja feita. Que esse homem pague por esse crime. Que esse homem nunca vai ser ressocializado. Que esse homem nunca vai voltar à sociedade como cidadão de bem. Porque aqui fora ele já mostrou o que ele é. Ele já mostrou para que veio. Infelizmente a gente não tem muitas palavras, porque quando a gente olha para um rosto desse, um rosto dessa criança, e vê ao lado o monstro, o assassino, a
gente não sabe o que falar, porque se eu for colocar para fora tudo que o meu coração está pedindo, eu tenho certeza que eu vou sair do ar. Então eu prefiro acreditar na justiça dos homens, mas acima de tudo acreditar na justiça de Deus. Agora, o que o seu coração está sentindo, coloca as imagens de quando ele estava saindo da viatura, esse suspeito. O que o seu coração está sentindo, provavelmente, é o que é o coração dessa mãe, dessa avó, desses amigos, desses familiares e até de desconhecidos. Olha, eu nem conheço, nem conheci esse menino, mas estou indignada também, Calil. E o que essas pessoas sentiram é que eu estou sentindo o que você está sentindo e que chegam ao ponto de serem até irracionais, de partirem para cima desse homem, que tem que ser julgado pelas leis do homem, como você falou também, pelas leis de Deus. Mas olha só, a revolta das pessoas, elas expressam dessa forma. E cabe ao Estado, né, preservar pela integridade física dele. Sim, cabe ao Estado, cabe sim. Agora eu gostaria Estado. Também, viu, Calil, que o Estado tivesse também preservado a vida dessa criança e preservasse a vida dos cidadãos de bem. Porque a sensação que a gente tem é que o Estado hoje está preservando a vida desses vagabundos, porque a lei assim manda, e a nossa civilização também, a nossa condição de seres humanos, a gente não quer fazer com o outro o que não gostaríamos que fizessem conosco. Então, esse homem, por pior que ele seja, a gente não pode agredir, linchar, matar dessa forma. Agora, é doloroso para a gente que paga imposto, que vive segundo a lei, que não maltrata ninguém, que não mata ninguém, ver o Estado protegendo essas pessoas e não nos protegendo, que protejam eles. Um cabra desse que vai custar R$2.500, né, Jéssica? Como é? Um homem desse vai custar pra gente R$2.500 todos os meses do nosso bolso. O que que R$2.500 não ajudaria essa família que perdeu esse menino? Né? Quanto não ajudaria essa família e tantas outras famílias que na dificuldade continuam sobrevivendo com seu salário mínimo, com seu Bolsa Família? Agora a gente vai manter um vagabundo desse a R$2.500 na cadeia, rapaz, é de deixar qualquer um indignado. Meio dia e 14 agora, uma mulher, volta pra mim, por favor. Uma mulher, outro caso de deixar qualquer um indignado. Uma mulher acusada de matar o próprio marido. Os dois estavam discutindo, ela matou o homem, desapareceu com o filho do casal. A família da vítima diz que as brigas entre o casal eram constantes e muito violentas. Olha essa reportagem. Ainda existem muitas dúvidas sobre como o representante comercial Sérgio Francisco, de 32 anos, foi morto. Ele, a mulher Andressa Ramos de Araújo, de 28, e o filho do casal moravam aqui. As fotos demonstram uma família feliz, mas não revelam a realidade. O relacionamento, de 14 anos, era marcado por brigas e violência. Ela voava em cima dele de unha, de mordidas. E quando eles estavam aqui, ela era aquele corre-corre, ele corria dela e ela ia quase pra cima dele. Não tem quem separa ela. Ele estava separado de quarto, trocou a fechadura da porta, porque ele tinha medo dela, ele já estava com medo dela, porque ela estava ameaçando ele. Sérgio foi morto na madrugada de quinta-feira com um tiro na nuca. A suspeita é a mulher. Segundo o advogado dela, o marido chegou em casa de madrugada, alcoolizado e armado. Ele teria agredido e ameaçado Andressa. Ela reagiu e a arma disparou. Pela manhã, Andressa ainda teria ido ao salão de beleza que é dona. À tarde, teria procurado o advogado e contado a história. Depois, não apareceu mais. Ela está com o filho de 4 anos. Os parentes do representante comercial questionam a versão de Andressa. Ele não tinha arma, ele nunca teve arma. Quando tinha alguma briga na rua, em festinha, ele era o primeiro a se retirar. O crime teria acontecido na sala, no primeiro andar da casa. O cômodo foi lavado para limpar o sangue. O corpo teria sido arrastado pela escada até a garagem e abandonado ao lado da picape da família. A polícia investiga se houve tentativa de esconder o cadáver. Além do ciúme das brigas, a advogada contratada pela família da vítima ainda levanta a suspeita de outra possível motivação para o crime, financeira. Segundo ela, Sérgio havia recebido cerca de R$100.000 entre cheques e dinheiro. No entanto, esse dinheiro estava dentro do carro, numa pasta dentro do carro, para que fosse entregue na empresa no dia posterior. No entanto, esse dinheiro não foi encontrado. O advogado de Andressa diz que ela não é uma fugitiva e vai se apresentar à polícia assim que se recuperar psicologicamente. Não está em estado de fuga, deixar bem, bem claro. Ela vai se apresentar. Não tem o porquê não apresentá-la.
Vizinhos do casal teriam confirmado à polícia que Andressa e Sérgio discutiam constantemente, mas ninguém teria ouvido barulho de tiro naquela madrugada. E depois de 2 dias de operação, o corpo de bombeiro, não volta pra mim que essa notícia aqui chegou pra gente, olha, terrível. Aconteceu em Vitória da Conquista. 2 dias foi o tempo que os bombeiros levaram numa operação para remover e finalmente conseguiram ontem à noite o corpo de uma adolescente de 14 anos. Essa menina foi jogada em uma cisterna ali na zona rural de Vitória da Conquista, no sudoeste baiano. Segundo a polícia, o suspeito de matar a garota é esse homem aí, o namorado dela. 20 anos de idade, disse que agrediu o adolescente depois de uma briga. Aí é o trabalho do corpo de bombeiros para conseguir remover o corpo. A menina foi agredida durante a briga, perdeu os sentidos. Ele então pegou a namorada e jogou dentro da cisterna. Isso aconteceu no último domingo. Ele foi preso em flagrante no mesmo dia. Essa operação para remover o corpo começou segunda-feira. Só terminou ontem por volta das 10 horas da noite. Essa cisterna tem 18 metros de profundidade. Estava com nível de água altíssimo. O corpo só foi removido depois que a água foi toda retirada do local. Agora, esse homem, que era o namorado dela, durante uma discussão, bate na menina, ela perde os sentidos, ele não quer nem saber se ela está viva ou se está morta. Pega a menina e joga na cisterna. Ela pode ter morrido afogada, ela pode ter morrido com uma pancada na cabeça, ela pode ter ficado viva nessa cisterna, tentando sobreviver, agonizando, enquanto esse homem aí saiu, foi embora e largou a namorada lá. O corpo de bombeiros que, infelizmente, só resgatou o corpo dessa menina já sem vida. Uma crueldade, Calil, olha aí. Um namorado discute com a namorada e não quer nem saber, ele quer se livrar do problema, joga numa cisterna e acha que o problema não vai vir à tona, Calil? Olha, Jéssica, e o que parece, na realidade, é que essa mulher ainda foi jogada com vida dentro dessa cisterna, que é alta e ela pode ter morrido no impacto. Aí a cara dele, chega com cara de arrependido na delegacia. Aquela velha história, né? Se você não vai ser minha, não vai ser de mais ninguém. É a velha história. É o chamado crime passional. E que na realidade sempre acaba dessa forma. Elemento pegou a mulher, bateu, agrediu, espancou, fez de tudo com essa mulher. E depois ela já fraca de tanta porrada que levou, foi jogada dentro da cisterna. Ainda com vida. E lá... Ainda não é uma mulher, Calil, ainda é uma menina, 14 anos de 14 idade. 14 anos de idade, porque a gente fala da questão do sexo feminino. Mas uma garota, uma pré-adolescente, entrando agora na fase da adolescência. Você vê aí o trabalho das equipes do Corpo de Bombeiros para retirar o corpo, que já estava já em estado de gigantismo. Só foi localizado por causa do forte cheiro que exalou de dentro da cisterna. Pensava-se até que poderia ser um animal morto lá dentro. Mas depois de constatado com lanternas, com todo o equipamento, viu-se que era uma mulher. Tivemos um caso desse parecido aqui em Salvador, aliás, em Dias d'Ávila, perdão. Tivemos um caso parecido de um avô que jogou a neta dentro da cisterna depois de abusá-la sexualmente. Então, lamentavelmente, é isso que a gente está vendo hoje. Valeu, Calil, meio-dia e 20. Agora deixa eu lembrar pra você, olha, que diante de tanta notícia ruim, tem notícia boa. Hoje tem envelope premiado pra você, valendo até R$1.200. Pega o telefone e liga pra mim, 015-71-9965-3011. Você que é da capital do interior, vale pra todo mundo. Ligue, quanto mais você ligar, mais suas chances aumentam. 015-71-9965-3011. E agora, eu vou chamar o repórter Jutan Araújo. Hoje ele vai contar pra gente uma história curiosa. Jutan, cadê Jutan? Alô, alô, Jutan, alô. Deixa eu virar pra essa câmera aqui. Posso virar pra cá? Corta pra cá. Alô, alô, Jutan Araújo. Oi, Jéssica. Jutan está ao lado de uma jovem, Ivana Oliveira Santos. Ela pede ajuda aqui ao programa Bahia Noir para comprovar a paternidade do filho de 4 anos. Boa tarde, Jutan, meu querido, que está mais magrinho, olha. Projeto Verão 2013. Eu quero saber, Jutan, por que que ela quer fazer esse exame? Ela não sabe quem é o pai da criança? Isso? Que história é essa, Jutan? Conta para mim.